Professor, qual a sua análise sobre essa situação aqui, justamente nessa parte do muro de arrimo da cidade, que desmoronou mais uma vez? Isso aqui é obra anunciada, né? O acontecimento em si é anunciado. A parte de baixo do muro ele está comprometido. Então, por ser comprometido, está comprometido, há um processo de acumulação de água, aumenta o processo erosivo, e aumentando o processo erosivo, né, a tendência é cair. Você nota que tem tubulações de água, inclusive escorrendo, tem outras tubulações. Ou seja, essa parte toda da frente aqui pode estar comprometida. Só não cai mais rápido em decorrência da vegetação, que a raiz ainda consegue segurar o pacote sedimentar. Mas é um caso de risco e é muito perigoso estar aqui. Professor, por que que esse local é o local que sofre mais danos no período da erosão do rio? Você tem a pressão da água do rio Amazonas, que vem diretamente tocar aqui na frente, apesar de ter um pacote de rochas aí sedimentares, porém elas não são suficientes para sustentar. Em decorrência da ação do peso, dos veículos e tudo mais, também acelera o processo de erosão. Então é aconselhável interditar essa rua aqui atrás, que eu acho que seja a Coronel José Augusto. Ela tem que ser interditada de ponta a ponta. Entendeu? Inclusive essa rua que passa aqui em frente ao Coroas também tem que ser interditada. Só permitir fluxo de bicicletas e de pedestres. Carro não mais. Tem um professor, um colega seu, que fez uma pesquisa e apontou que nessa área da orla, o professor Hildo Marques, há buracos nessa área da orla. Você não tem a mesma interpretação também, professor? Nós fizemos o ecobatímetro. Eu ajudei o Hildo a fazer o ecobatímetro aqui da profundidade do rio. O canal aqui próximo passa em torno de 60 a 90 metros de profundidade. Então, aqui próximo, na Boca do Limão, nós encontramos um canal que alcança 175 metros. Ou seja, o canal do rio Amazonas passa na margem direita, ao lado do pacote sedimentar, que é este terraço fluvial onde está a cidade de Parintins. E o que acontece então? Então esses buracos, eles existem? É o canal principal, que nós chamamos de Talveg, né? É o canal principal. A pressão do rio Amazonas faz o escavamento por baixo, chamado solapamento. A parte cavada embaixo, não tendo sustentação, faz com que a parte superior tende a desmoronar, como é isso que vem acontecendo. Então, essa parte aqui que nós estamos agora... Toda em área de risco. Está toda em risco? Toda em risco. Ela está comprometida? Comprometida. Inclusive, esse tipo de muro de arrimo, que chamam de gravitacional, ele não serve. Ele tem que ser feito um trabalho aqui de pesquisa bem aprofundado, inclusive de estaqueamento para a proteção futura da frente da cidade. Como é que fica a situação desses... Tem um prédio histórico aqui do lado e desse outro lado tem um bar. Como é que o senhor analisa a situação desses prédios? Tem que ser interditado até resolver o problema. Nesse período de chuva, em período de enchente, vai acontecer, toda vez que acontece o período de enchente, há desmoronamento. Quando há período de chuva, acúmulo de água e força para pacote sedimentar para dentro do rio. Isso tende a acontecer. Então tem que fazer todo um cuidado, fazer um trabalho realmente de retenção de paliativo no momento, para depois fazer um trabalho mais sério. Professor, eu vi esse local aqui, principalmente essa área, é uma das áreas mais visitadas durante o festival. E eu vi esse local aqui funcionando com eventos, né? Funcionando de uma forma normal. Como é que o senhor analisou toda essa situação? Olha, quem não olha para baixo não está vendo, entendeu? Então é necessário olhar para ver. Então, eu estou te falando em termos que já olhei pelo rio, venho fazendo acompanhamento do muro de arrimo, de ponta a ponta do muro de arrimo. Então, eu sei quais são as áreas de perigo. Né? Nós temos várias fissuras, inclusive em plena calçada, e isso é muito perigoso. Tá? Então, tem que realmente tomar providência, porque nós já perdemos muita terra em frente à cidade de Parintins, já perdemos muito espaço de terra. Essa enseada que aparece aqui na frente era terra, tinha até campo de futebol antes, agora só tem água. E a tendência é isso. O rio Amazonas está defendendo o canal. Então, por definição de canal, ele vai redefinindo e vai reorganizando o espaço natural.